Igreja é o nosso ponto principal do nosso passeio, né? Que é o ponto marco do turismo de Petrolândia. Essa igreja ela começou a ser construída em 1940, porém ela não foi totalmente concluída. E aí, com a mudança, ela veio a ficar, a não ficar 100% submersa. Desde 2010 que o lago ele não atinge sua cota máxima. E aí a igreja virou um ponto de visitação que hoje o turista vem e desfruta de um banho, além do banho, fazer o conhecimento da história da nossa cidade. A igreja é o ponto turístico que mais atrai a visitação aqui no nosso lago. Nós contamos a história do povo que vivia aqui nessa vila, né, nesse distrito, que era conhecido como Barreiras. Contamos também a história da igreja, né? Igreja, é tudo que você imaginava? Superou a expectativa? Superou a expectativa, realmente linda. Dá para mergulhar, dá para ter umas fotos boas. Eu imaginava que talvez isso tivesse lotado, mas felizmente a gente foi demais. Deu para tirar umas fotinhas legais e sem ninguém, com o pessoal. Foi realmente massa. Valeu a pena então? Valeu, sempre. Voltaria? Voltar. Voltaria não, vou voltar.